inimiga! Perdemos o objetivo Charlie.
Mais rápido! Estamos pegando para fora! Vamos! Alguém quer atuar em poças? São para atacar todos os alvos. O seu aliado está remobilizando, aguardando. Seu companheiro de equipe foi enviado para o Gulag. Eles vão lutar por uma chance de remobilização. O seu companheiro de equipe foi enviado para o Gulag. Eles vão lutar por uma chance de remobilização.